A gente estamos no avião, hoje a gente estamos voltando pro Brasil, hoje é 10/7/2011. Nós estamos ainda em Luxemburgo, ainda estamos saindo. Já vamos... Olha o que eu tô filmando, menino. Fala direito da condução aí, sem imagem nenhuma. Segura direito. Faz no cinto. É assim. Ai, tu não tá filmando nada. Puxa assim. O Matheo está colocando agora o cinto. Ei, pai, se olhar não vai lá. Quer alguma coisa assim, Matheo, se você não, Nós estamos aqui no avião, dentro do avião em Luxemburgo ainda, esperando o avião levantar voo. A Flor, o Beto ficaram ali, já foram, já estão em casa.